Acho que a Janaína saiu do mercadinho, como eu vi ela lá. A Janaína saiu do mercadinho, como eu vi ela lá. E vou jogar esse bloco de UFO aqui, gente. Será que vai dar bom? Será? Ó, desvia aqui, vamos. Meu Deus, tive uma chance e perdi a chance, gente. O problema é pegar um ganho aqui, tá? Dar um bom dinheiro aqui. Tem não, gente. Tem não, tô todo mundo livre aqui. Ó, esse aqui, ó. Esse aura, mas posso levar esse aqui também. Vou levar também. Pois é, gente, já tá tudo no máximo aqui. Renascimento. Tá tudo pum. E eu tô só investindo aqui em colocar